Vamos dar continuidade aí, Beta? É isso. E agora a gente vai ouvir a Roberta Martins falar sobre design para centro de governo no Brasil. A Roberta Martins é da Casa Civil da Presidência da República. Ela é antropóloga, designer e mestre em artes. É assessora na Diretoria de Governança, Inovação e Conformidade da Secretaria Executiva da Casa Civil. Ela é cofundadora do Laboratório de Inovação da Casa Civil e, desde 2005, atua no governo federal com design e antropologia aplicada. Roberta, me achará? O palco é seu. Bom dia. Bom dia, Roberta. Bom dia, A Natália. gente Me não escutam escuta, bem? estou te ouvindo. Agora me escutam? Agora sim, perfeitamente. Bom dia, Roberta. Bom dia, Natália. Vem compartilhar um pouquinho aqui do design para centro de governo. Começando aqui um pouquinho. Bom, sendo cofundadora do Laboratório de Inovação e Governança da Casa Civil, a gente vem compartilhar um pouquinho também da nossa trajetória, aplicando metodologias de design para centro de governo e um pouco dessa evolução. Aplicar design em centro de governo muitas vezes é necessariamente estar elevando as metodologias para transgressões de espaços muito formais, para levá-los a um status de espaços colaborativos. Então, aqui um pouquinho da nossa trajetória desde 2019, desse ambiente, né, no Quarto Andar, do Palácio Planalto, Presidência da República. Aqui a gente tem uma imagem de como a gente consegue transformar esses espaços em espaços colaborativos. A conquista do nosso laboratório de inovação, um pouquinho nessa foto com pessoas sorridentes e ao fundo um pequeno hub dentro da Presidência da República. E a conquista também desses espaços, desse território virtual, o que possibilitou trazer assim exponencialmente resultados para a gente. Bom, tratando um pouquinho aqui, o que acontece nesse ambiente de inovação? A gente trabalha com uma coordenação complexa, de conjuntos de atores institucionais, e a gente trabalha também com ritos decisórios de grande relevância e impacto. Tem uma necessidade extrema de visão sistêmica, de soluções assertivas, onde as metodologias de inovação trazem grandes resultados, mas ao mesmo tempo temos o desafio de ser um ambiente marcado, né, por poder e hierarquia, que tem baixa tolerância ao erro, né, e grande aversão ao risco. E sabemos que o processo criativo ele tem a ousadia, a experimentação e o risco inerente. Então, como a gente dribla, quais foram os aprendizados de driblagem dessa situação para elevar a trabalhos colaborativos? A gente promove a rotação de perspectiva entre os atores, transgredindo um pouquinho as regras organizacionais. Então, o espaço de laboratório é um espaço de tirar as pessoas um pouco do convencional e para ressignificar essas relações. E depois devolver a ordem, né? Devolver, depois de um trabalho um pouco mais horizontal, as ordens de processos decisórios. Então, existe, isso não é feito de qualquer forma, né? Existe muita ciência por trás. Os pilares da nossa visão são sistêmica, organizacional, onde a gente tem a base da antropologia e a visão da cultura. Então, não, esse processo ele não é feito de qualquer forma. A gente tem um outro pilar, que é os produtos estarem orientados à governança, sempre com uma visão estratégica, também calçado na ciência política, e do outro lado, o próprio processo criativo, que é o design, né? O design é processo criativo funcional, mas que a gente tenta trabalhar com essa liderança, dessa subjetividade, dessa criação, através de metodologias de arte mesmo. Então, a gente recebeu um convite aqui, a gente vai compartilhar um pouco do nosso último trabalho para ver como esse design para centro de governo ele acaba sendo aplicado. Recebemos o convite recente do Grupo de Trabalho Centro de Governo, instituído pelo SIG, pela Resolução número 3, liderado, coordenado pelo Cristiano Pinto, que é servidor da Casa Civil. Esse grupo de trabalho conta com a participação da Casa Civil, do Ministério da Economia e da Controladoria Geral da União, para fazer a avaliação dos resultados da peer review de centros de governo, contratada, com a OCDE. As expectativas desse trabalho era chegar a uma definição comum de centro de governo, eleger critérios e funções,
definir as funções e os envolvidos com as funções de centros de governo para o melhor desempenho das prioridades presidenciais, né? Mapeando também forças, lacunas, oportunidades. O Brasil está nesse esforço de tentar desenhar melhores práticas para melhores políticas públicas, para melhor atuação do governo. De metodologia que a gente utilizou, foi pesquisa biográfica, etnografia, análise de discurso, moderação, mediação e negociação. Então, a gente dá um passo à facilitação e à facilitação gráfica. A gente tinha como antecedente trabalhado com os 17 webinários do Centro de Governos, promovidos pela Cerex. A gente investiu antes de qualquer passo para a moderação em muitas entrevistas com os atores e muita pesquisa biográfica para mapear os insights e os problemas. Então, de partida, a gente já percebia uma grande diversidade e um entendimento muito difuso do que é o centro de governo em si, né? Uma imprecisão terminológica na literatura, porque não tem uma acuidade acadêmica, né? É um conhecimento ainda emergente, embora tenham muitos paralelos na ciência política. Como estrutura, ainda tem também muitos ruídos de tradução e também muita confusão conceitual entre o que é mecanismo, entre escalas, entre diversos elementos que não produzem no discurso erros, mas produzem uma dificuldade de comunicação em um mesmo plano. Também pegamos muito, né, com o histórico, a confusão das instâncias de governança em si, que vieram se desenvolvendo aí desde a crise fiscal de 2015, como centro de governo em si, e as instâncias de governança e os instrumentos de governança, e também muito apego a um primeiro referencial teórico estabelecido pelo TCU, que ele, na verdade, representa um grande ponto de partida, evidenciando o tanto que tem que ser feito. Então, dando um salto aqui, o primeiro momento e a decisão de abordagem ao problema foi uma construção, né? Foi a seleção de uma vasta literatura, a escolha de uma literatura que desse visão para esse ecossistema de palavras, de sentidos, para abrir, né, entre os participantes esse ecossistema, fazendo uma linha do tempo da evolução desse conceito no Brasil. E mapeando aqui só para representação, né? A gente trabalhou em cima do Miro, nesse ambiente virtual, e pincelando todo projetando toda essa discussão. Com isso, o primeiro momento a gente buscou, né, levar a percepção, tirar esses agentes do fazer público para uma percepção de observador, gerar um overview, uma visão sistêmica grande, né? Desanuviando esses problemas conceituais e eles se perceberem também como agentes da história. Então, a gente também aqui imprimiu, nesse primeiro momento de abordagem ao problema, uma percepção de velocidade e evolução do tempo, encorajando as mudanças. Bom, os primeiros resultados, eles já apareceram logo nesse primeiro momento, que foi para além do conceito e das funções estabelecidas. O grupo chegou aqui, né, a atingir os seus objetivos, mas eles também definiram e ganharam propriedade sobre escalas de análise e linguagem para conseguir dialogar com essa peça que estará chegando, né, produzida pela OCDE. Num segundo momento, a gente incentivou o grupo a fazer pesquisa, dadas as funções e tentar entender como elas se organizam, uma primeira rodada de quem são os órgãos envolvidos com essas funções, quais são essenciais, qual é o sistema impactado. Quem são os tomadores de decisão? Quem são essenciais, mas eles são implementadores? Quem são consultivos? E aí, depois de uma primeira rodada de um overview, são pessoas, servidores de carreira, estimulou-se a pesquisa. Então, a gente provocou um processo etnográfico. Eles foram os maiores especialistas dessa função, fazer entrevistas, e com certeza aqui a gente viu que tinha muitos dados já no campo das hipóteses, então foi ajustado, e também mapeando se há sistema estruturante, quais são as forças, os macroprocessos estabelecidos, quais são as lacunas, o que está faltando no cotidiano dessa, né, da prática pública, quais são as visões. Então, esse grande mapeamento por meio da entrevista etnográfica e o fazer etnográfico dentro do grupo contribuiu bastante. E o download de todas essas funções, né, de todas essas informações, criou um grande mapa, onde você trouxe e consegue enxergar esse problema enquanto visão sistêmica.
No momento 3 dessas oficinas, a gente trabalhou com a facilitação gráfica e a sistematização de grandes aportes de informação. Aqui também, só a título de compartilhar um pouco dessa experiência, foram vários mapas. Um conceito que sempre perpassa esse trabalho é o conceito de priorização. Priorização de governo, priorização das políticas públicas, né? Então, o que é essa tal priorização? A gente fez aqui, sistematizou dentro do laboratório um mapa de priorização. Então, a gente, como estratégia de governo, né? Você tem uma visão de governo, um presidente eleito, onde você tem prioridades que elas estão numa ordem do desejo, do desejável, e a sociedade elege. Quando isso se amadurece um pouco, ele vai para um plano, para o prospecto de plano de governo. E quando vai para o prospecto de plano de governo, ele passa, vamos dizer assim, por uma sabatina, né? No executivo. Então, tem espaço fiscal? Não tem. Há espaço normativo? Todos esses ajustes, é necessário, o que é necessário para cada território? Então, ele vai ganhando aqui contornos, né, do que é viável e do que não é viável. Numa outra linha, no processo de priorização, a gente tem a análise do cenário político, que aqui vai dizer muito o que vai negociar e o que vai se abrir mão em relação a essas prioridades viáveis, né? Que são as prioridades factíveis, e também a gente tem esse processo todo intercortado por gestões de crise. No processo, abrindo esse processo, que a gente chama de funil de priorização, a gente leva essa peça um pouco em facilitação gráfica para pensar agora onde estão essas funções nesse processo. E a gente chega aqui um pouquinho só desse gráfico, para dizer que priorização em governo não é algo simples nem é algo trivial, precisa de arranjos e precisa de desenho. Então, elevando o grupo a outro patamar, né, na produção, no conhecimento da produção dessa visão. Aqui um pouco também, só a título de ilustração, todo o ambiente, né, da discussão no Miro. Também aqui toda a devolutiva que o grupo fez, chega em 3 meses. Elevou esses resultados além das expectativas, esse trabalho de design para centro de governo. A gente finalizou nesses 3 meses duas oficinas, duas apresentações para autoridades, uma apresentação de conversa com o INPEA, que também foi surpreendente. O material ele ainda está passível de validação, os resultados contidos são resultados muito ricos, que ficam aí, né? É um trabalho de Estado. Então, é um trabalho que tende a ficar e tende a impulsionar novos trabalhos. Também trabalhamos com facilitação gráfica de todo esse conteúdo, com as fichas. Esse processo de trabalho trouxe para a gente alguns aprendizados, né? Então, o primeiro deles é que a gente está trabalhando sempre, né, sobre alicerces historicamente datados. A gente sabe que os trabalhos que a gente está fazendo hoje, eles têm uma tendência também a serem historicamente datados, mas eles têm uma função primordial, que é esse pulso necessário ao futuro, necessidade de arranjos mais responsivos de centro de governo e de governança, e o design é uma grande ferramenta para isso. Uma grande importância da visão sistêmica de macro escala. Então, muitas vezes a burocracia nos faz propor ideias e ações a partir da micro escala. Então, essa força da visão de macro escala, que o design também permite, e investimento em recursos metodológicos de navegação entre o micro e o macro em centro de governo. Aqui eu deixo assim os meus agradecimentos. A gente sabe que não é trivial os riscos inerentes, né, a esse trabalho de laboratório para centro de governo e em centro de governo. Então, aqui meu agradecimento a toda a equipe da Casa Civil. Em nome, né, do ministro-chefe. E aqui eu termino a apresentação com uma frase que eu acho que movimenta muito, né, o nosso laboratório, que é: não sabendo impossível, foi lá e fez. Um agradecimento especial à minha equipe também, da Diretoria de Governança e Inovação e Conformidade. E meu nome é Roberta Martins. Eu deixo aqui os meus contatos para qualquer dúvida e qualquer necessidade de conexão, já que somos um hub de inovação aqui também. Muito obrigada.
Obrigada, Roberta. Muito interessante, muito inspirador ouvir você falando, né? Ver a inovação, o design, a arte ser incorporada nas práticas do centro de governo é algo que realmente mobiliza muito a gente, né? A gente muitas vezes acha que a inovação, o pessoal acha que a inovação, enfim, tá nas franjas da administração, né? Mas ver que isso está transformando e está fazendo o governo funcionar melhor, né? É muito inspirador e muito bacana. Obrigada por compartilhar com a gente essa experiência.